Ajá, sí, bueno, ahí. Hoje nós vem da ração que vamos pegar para o carneiro. Isso aqui é o trabalhador da fazenda. E agora estamos chegando em casa. Estamos chegando aqui em casa com a ração dos carneiros. Já chegamos, agora vamos botar comida para os carneiros, para os porcos. Vou mostrar aqui um pouco os porquinhos novos que tem. E aqui está a criação de porco. Estão todos curiosos aqui, tudo olhando. E agora vamos cortar capim para a criação. Eita! Vai cortar agora, Pedro? E
hoje, galera, é dia 31 de dezembro de 2020. Estamos gravando o último vídeo desse ano. Desejo a todos feliz ano novo. Que o 2021 seja bem melhor pra gente, né? E é isso aí. Vamos se inscrever no canal Panda Criações. Para a gente fazer mais vídeo ano que vem, né? E aqui está esse burrinho que ele está caindo no cabelo, está mudando, eu acho. E aqui estamos cortando capim para ele. Um engenhoca aqui de cortar capim muito bacana. É isso aí. Valeu, obrigado. Se inscreve no nosso canal. Pra gente crescer mais, né? Valeu.